Se preocupar apenas com o que está do lado de dentro da indústria não é mais suficiente. É do lado de fora que muita coisa acontece. Leis, regulamentos, questões institucionais, econômicas, sociais. Tudo isso pode determinar o sucesso ou o fracasso de uma indústria. E é aí que entra o sindicato, para que cada setor possa defender seus interesses coletivos de forma organizada. Participe deste movimento. O futuro da indústria também está em suas mãos. Estrutura moderna, amplo espaço para compras, qualidade, variedade e os menores preços para a sua família ou para o seu negócio. Tá todo mundo aproveitando. São 20 ofertaços todo dia. Olha só. Tem mais promoções relâmpago. E você só vê na loja. Corra, que são os últimos dias do aniversário Colombo. Tem 20 ofertaços todo dia. Confira. Você assistiu no programa de hoje as ações e o planejamento estratégico. A mesma qualidade de trabalho. E na hora de escolher o senador que vai representar o seu estado... Não tem água encanada, nem banheiro. Já pensou? Pois é, essa ainda é realidade de milhares de... Também ficou mais fácil para conseguir licenças, vistorias e alvarás. E esses micro e pequenos empresários ainda podem fazer um empréstimo no juro zero. Meu nome é Juliana Tomás e você está assistindo Natura, o programa que vai trazer notícias sobre o ambiente e o mundo animal todas as semanas. Hoje visitaremos o Cantinho dos Animais Abandonados de Viseu e o Parque Natural do Douro Internacional. Parque Natural é uma área que se caracteriza por conter paisagens naturais, seminaturais e humanizadas, sendo exemplo da integração harmoniosa da atividade humana e da natureza.